podíamos pegar um disfarce holográfico do QG da Gadgetron. Para derrotar o presidente Drek, a Duma precisava de algo que só podia ser encontrado em Galigo, o disfarce holográfico da Gadgetron. Parece que os Blargs invadiram esse setor. Eles devem estar atrás das armas da Gadgetron. Atenção, funcionários da Gadgetron. Nós estamos identificando uma séria violação de segurança na fábrica. Todo o pessoal não essencial deve se retirar do prédio imediatamente, enquanto aguardamos as autoridades. Sim, acho que vou bater a meta do mês. Esse Haritani não é incrível! Certo, pessoal! Lembrem-se da nossa missão! O Drek quer todas as armas carregadas nesse depósito! Vamos lá! Se aproximando. Acho que esses mecanismos controlam a ponte. Bom, vamos ver se conseguimos mover. Saudações, alienígena que vai morrer. Só quero matar vocês. Ih, rapaz, sem munição. Talvez meu dispositivo propulsor nos ajude. Compre algo de mim, pode ser? Tá cheio agora! Thank you.
o Ratchet, o dispositivo propulsor é um equipamento bem útil. O senhor Zuko está aqui para matar. Dano de cobre e lesões sofridas durante o ataque. A resposta é... talvez. O senhor Zuko está aqui para matar. Saudações, alienígena de guerra! São nesses momentos que o senhor Zuko vive! Olha aquele trilho! Aonde será que ele leva? Receber uma reclamação de que alguém comeu o sanduíche de atum da minha assistente Diane, que estava claramente etiquetado na geladeira do funcionário. A invasão de hoje não é desculpa para má educação. Use a Onichave. Eu gostaria de aproveitar a oportunidade e reconhecer o funcionário do mês. Dei um tapinha nas costas de Gerson Levado. Gerson é... o que é isso? Oi? Oh, céus! Fui informado que Gerson Levado foi capturado pelos Lars e enviado para um de seus campos de trabalho. Então teremos um novo funcionário do mês daqui a pouco. Ratchet, acho que estamos andando em círculos. Quem sabe não é melhor mudar de trilho? Ratchet, na escuta. Como está indo embaixo? Conseguiu o disfarce holográfico? Ainda não. A gente está trabalhando nisso. Só preciso resolver umas coisinhas aqui. Entendido. Boa sorte. Sala do Mapa Almático. O Mapa Almático foi projetado para ajudar os exploradores galácticos a achar itens e pontos de interesse. Beleza, isso realmente seria útil.
Alerta! A câmara de testes do ovelhador foi fechada devido a um ovelhamento irregular. Entre por sua conta e risco. Uau! Parece que os Blargs tentaram invadir e foram ovelhados. Com licença, pessoal. Confira o meu estoque. Eu tenho as melhores ofertas da galáxia. Talvez. Acabo de comprar um desses pra mim. Eu garanto a eficácia do produto. O Sr. Zuko está aqui pra matar. Voluntário detectado no laboratório da granada de fusão. Iniciando o teste da morte. Teste da morte? Isso! Teste concluído. Envie robôs de segurança à área de teste do provocador. Nossos estoques não devem cair nas mãos dos Blargs. Sala da piromática. Preparar para a aniquilação. Yeah.
teste concluído. Temos que impedir os Blargs de roubar armas e dispositivos. Engrenagens, acho que dá pra girar essa sala. Talvez meu dispositivo propulsor nos ajude. Talvez meu dispositivo propulsor nos ajude. Talvez meu dispositivo propulsor nos ajude. Propulsor nos ajude. Más notícias, infelizmente. Parece que nossa tentativa de chamar essa autoridade se encontrou. Que algum tipo de. Ativá-lo não envolve tirar e recolocar o dispositivo na tomada. Eles não têm como fazer nada a respeito. Voluntário detectado no laboratório da granada de fusão. Iniciando o teste da morte. Talvez meu dispositivo propulsor nos ajude. Vai ser fácil esses caras fazerem, né? Ah, Ratchet. Continue assim!
mais alguns. Chamas profissionais, nossa tarefa é acabar com você. Esse foi o último Blarg. Voluntário na sala dos coelhos fofinhos. Preparar para brincar com adoráveis coelhinhos. Não parece tão ruim assim. Correção. A sala dos coelhos fofinhos foi realocada para o setor 12, iniciando o protocolo de morte e esquartejamento. É claro. Sem munição. Concluído. Obrigado por participar do teste de armas da Gadgetron. O cupom de desconto será enviado ao seu endereço dentro de 5 a 7 anos. Bom, agora que esse pesadelo acabou, vamos encontrar a pista das pranchas voadoras. Acho que devemos estar perto. Vamos? Não acredito! Ratchet e Clank bem aqui na Gadgetron! Meu nome é Wendell Lumos. Sou o gerente dessa bela empresa. Sou muito fã das suas armas, Sr. Lumos. O Clank e eu estamos tentando salvar a galáxia e precisamos dos seus disfarces holográficos. Acho que temos um probleminha com esse produto. Esses Blorgs estão saqueando nossos estoques. Coisinha de segurança, nada que precise vir a público. Ainda temos o protótipo, mas ele já foi escolhido como o prêmio da nossa competição de pranchas voadoras. Ainda aceitam novos competidores? É claro, mas como pode ver, estamos com um probleminha de inundação. Os Blargs bombardearam a represa esta manhã. Você não teria um hidrodistribuidor aí, por acaso? Fui notificado que nossos drones de segurança liberaram a pista de pranchas voadoras. Isso significa que continuar.
agora é preparar, apontar, já! Essa vitória tá na mão. Ratchet ultrapassa os adversários. Não se esqueçam, o vencedor leva nosso melhor produto, um protótipo de disfarce holográfico. Para o segundo lugar! O garoto manda bem! Aqui está o seu disfarce holográfico. Me faz um favor. Quando for usá-lo, publique sua reação nas redes sociais. Crianças adoram uma rede social. Hashtag Gadgetron. Elaris, na escuta. Estamos com o disfarce holográfico. Legal. Volte para a nave. Só estou dando os toques finais no nosso plano de ataque. Você será informado quando estiver lá. Nos classificamos para a próxima corrida. Quer atualizar o seu ovelhador? Fica em seu tudo. Voltar para a nave e contactar Elaris.
abatido. Acho que tem um plano para destruir o desplanetizador de uma vez por todas. Ao energizar o disfarce holográfico que Ratchet e Clank pegaram na Gadgetron, eles vão conseguir se passar pelo Capitão Quark por algum tempo. Disfarçados, eles vão poder passar pelos escudos primários do desplanetizador. Saudações, cidadãos! Vim para usar sua sala de musculação. Liberado, Capitão. A partir dali, precisam acessar o destruidor estelar do desplanetizador. O desplanetizador usa um estabilizador de gravidade para ficar acima do alvo. Ao extrairmos o estabilizador, o desplanetizador se afastará do alvo e ficará vulnerável aos nossos ataques. Quando Ratchet e Clank derem o sinal, vamos ativar nossos Super Imãs, acabar com o desplanetizador e salvar a galáxia! Entendido, Ilaris. Estamos a caminho. Que tal um novo planeta? É melhor voltar e dar uma olhada com o